voltando do intervalo comercial, é hora de conferir os fatos mais marcantes do mundo animal pelo Brasil e pelo mundo. Dá uma olhada. Na China, essa semana, cerca de 5 mil cães tiveram que ser sacrificados pelas autoridades locais na tentativa de controlar um grande surto de raiva. O governo local deu início a uma campanha de vacinação emergencial nos animais que não haviam apresentado os sinais da doença. O dia 20 de setembro é o dia D da vacina contra a raiva em Teresina. A meta é vacinar mais de 100 mil cães e gatos nas zonas urbana e rural. A raiva é viral e a prevenção é a vacinação dos animais domésticos, que são os principais transmissores da doença. A raiva é uma doença aguda do sistema nervoso central, que pode acometer todos os mamíferos. Cães e gatos podem ser vacinados a partir dos 3 meses de vida. Animais gestantes também podem e devem ser imunizados. No Parque Lagoas do Norte, em Teresina, o alerta é dos ambientalistas sobre os animais silvestres. Olha, nessa época, temperatura alta, todos os animais gostam de ter aquele, como se diz, se refrescar, certo? E então, eles saem das lagoas para pegar aquele velho banho de sol, certo? E, infelizmente, certo, eles são abatidos. Aí a gente tem que ver também a questão de uma boa fiscalização para que a gente não perca aquela nossa fauna ali da Avenida Boa Esperança. O que a gente pede? Ao ver um animal desse, no caso do jacaré, o ser humano tem que ter medo desse animal, do jacaré de papo amarelo. Ele realmente ele não vai te agredir, mas se você for mexer nesse animal, ele é uma fera. Ele pode te agredir. Então, a dica que a gente dá, qualquer animal silvestre não é bom pegar, a não ser uma pessoa que tenha experiência em fazer uma contenção. Aí sim, nesse caso. Mas não subestime nenhum animal silvestre. Jaqueline, em relação às garças, elas estão se acabando. A que se deve isso? Olha, a ação do homem na natureza é um perigo, certo? O homem é uma verdadeira bomba atômica, quer destruir. Infelizmente, naquela área aqui também da Avenida Boa Esperança, infelizmente algumas garças estão sendo abatidas, retiradas dos ovos desses animais, certo? E é aquela velha história, tem que ter fiscalização. Se não houver fiscalização, a nossa fauna corre o risco de entrar em zona de perigo. E aí, até a extinção. No Zoo Botânico, algumas mudanças já começam a ser adotadas por causa do calorão, o gotejamento artificial. É uma delas. No Parque Zoobotânico, as 72 horas foram de muito sufoco. Por falta do fornecimento de energia elétrica, muita coisa deixou de funcionar. O problema acabou gerando vários prejuízos. A limpeza e o resfriamento de recintos, inclusive a obra que está sendo feita, ficaram prejudicadas. As bombas de água não funcionaram, o que acabou gerando transtornos no parque. Então foram 72 horas de sufoco, onde nós temos todo o protocolo com relação aos aspersores, né, para os animais. E além do mais, é a conservação dos alimentos que são necessários. Nós temos carne, temos alguns alimentos que necessitam de uma temperatura de 7 a 10 graus. Tudo isso houve um problema e tanto. Por serem adeptos das temperaturas mais baixas, os ursos que podem se adequar ao nosso clima com o tempo enfrentaram um sacrifício maior com o calor. Os animais ficaram bem mais estressados. Na Lagoa dos Primatas, por exemplo, o nível da água desceu mais de 0,5 metro, porque as bombas que sugam a água estavam paradas. Além desses animais, as aves, de modo geral, deixaram de se refrescar com o sistema de aspersão usado nos recintos. O sistema de gotejamento no Parque Zoobotânico foi implantado em 1998. 90% dos animais usam desse benefício, que ajuda a reduzir as altas temperaturas no período do BR-OBRO. 10% recusam essa regalia, a exemplo do leão, do tucano
bovino, do gavião e do porco espinho, que não gostam de água. Com a falta de energia elétrica, a comida dos animais estava sendo comprada para um único dia. O calor oferecia riscos reais ao armazenamento. Segundo os veterinários, alguns animais já apresentavam sinais aparentes de desidratação. Alguns animais ficaram mais tristes, né, aumentou o nível de estresse deles. Outros, aparentemente, clinicamente, você já percebe uma pequena desidratação deles, no caso dos ursos, mas já foi resolvido o problema. Já. Dias de muito movimento na Universidade Federal do Piauí. Foi a terceira semana acadêmica de medicina veterinária. E a semana do médico veterinário foi marcada pela realização da terceira semana acadêmica de medicina veterinária da UF. O evento, que abordou temas variados, desde a parte clínica de cães, gatos e equinos, reprodução, inspeção e animais silvestres, contou com um público de aproximadamente 200 pessoas, entre acadêmicos e profissionais da área. Desde a primeira vez que nós fizemos essa comissão, porque nós somos a terceira semana, mas nós organizamos a segunda, em 2012, e que a gente fez em meio a uma greve e conseguimos um público de cerca de 160, 180 participantes. Dessa vez já conseguimos superar, né? Chegamos aos 200 e estamos felizes porque a gente já está se sentindo realizado com o número de inscrições e com os comentários do pessoal que está gostando também. Daí você percebe também aqui a presença de distribuidores, né, de marcas conhecidas, né, empresas que têm se destacado no mercado veterinário, que cresce bastante. Ah, com certeza. A gente fica feliz porque eles acreditaram no nosso projeto e nós precisamos seguir atrás da qualificação, né? Hoje a palavra-chave que nós estamos trabalhando dentro da Samerv é essa questão de qualificação. Para você qualificar, você tem que investir. E a gente vê que o mercado veterinário tem crescido muito, essa questão também de melhorar a qualidade dos produtos, tanto de rações como medicamento. E as clínicas também, que elas estão especializando mais os seus profissionais, né? Então, a gente fica feliz com isso e mostra que a veterinária está crescendo e está se tornando uma área bem forte, né? Uma área bem ampla. Obrigada, viu? Tchau. Obrigada. O sucesso do evento acaba atraindo investidores do ramo veterinário. A cada edição, a presença de distribuidoras e também de laboratórios aumenta. É de grande importância tanto para a empresa, VetNew, está em parceria a esses eventos, está fomentando o mercado. Quem ganha é a sociedade, né? A saúde pública também, né? E daí a gente está sempre trazendo novidades nesses eventos, lançamentos dos nossos produtos, que vai agregar aí na medicina veterinária, na clínica, né? Trazendo os resultados daí, mais sólidos aí para o nosso segmento. A distribuidora Mundi preza muito pelo médico veterinário. Todos os eventos que vêm a engrandecer a profissão, a gente está junto e está apoiando. Então, parabenizar realmente a comissão da Samerv por ter trazido tantas pessoas de renome, de áreas diferentes, então de atuações diferentes, para contemplar realmente todas as áreas. Então, a medicina veterinária tem crescido bastante. A gente vê que o evento, o número de inscrições ultrapassou aí as 200 inscrições. E a distribuidora veio junto, está com stand, convidamos a todos que nos visite, com o objetivo realmente de engrandecer a medicina veterinária. E como conscientizar está totalmente atrelado ao papel do médico veterinário, a PIPA, Associação Piauiense de Amor e Proteção aos Animais, também esteve presente no evento. A instituição aproveitou o momento para convidar os participantes a conhecerem de perto o trabalho realizado pela PIPA. É um evento importantíssimo, a conscientização da nossa participação e do que é a PIPA. Trouxemos folhetos, né, explicativos para as pessoas que ainda não conhecem a PIPA, a castração em si, a pessoa ser mais consciente do que é a castração, o benefício que traz para o animal, os métodos substitutivos, né, das aulas de ciências onde há vivissecção, que não é mais necessário isso, conscientizar também. E isso, estamos presentes, graças a Deus, somos convidados e a gente faz de tudo para participar. A Rede Meio Norte já está no ar em São Luís do Maranhão pelo canal 28. Isso mostra que o sistema Meio Norte está cada vez mais no meio do povo. Parabéns a você, que agora conta com mais uma programação diferenciada, regional e popular. Confere.
A Rede Meio Norte em expansão. Agora também em São Luís do Maranhão, pelo canal 28. Meio Norte é popstar, cada vez mais no meio do povo do Meio Norte do Brasil. E o Amigo Bicho de hoje vem do bairro Monte Castelo. É a Geórgia Nunes que nos apresenta a fofura e encantadora Belinha. A Belinha é quase como se fosse a filha pequena da casa. Porque, assim, a gente chega, ela cuida da casa, cuida da gente, vai verificar a casa inteira se tem alguém na casa. Depois que ela vai falar com a gente, ah, tá tudo bem, aí que vai falar com a gente. A gente sai da casa e tem que falar com ela, tem que passar a mão na cabeça dela. Às vezes eu dou até um beijo e falo, tchau, meu amor da minha vida. Eu sempre saio assim falando com ela e ela olha pra gente com a cara assim tão meiga, tão triste, que não dá vontade nem de sair. Se eu for criar novamente escolher uma outra raça de cachorro, eu ainda sim escolho criar a mesma raça dela, porque é uma raça muito dócil, ela é muito inteligente, muito obediente. A gente abre o portão da casa e ela simplesmente não sai de jeito nenhum. Anda com a gente na rua do nosso lado sem ter coleira, sem ter nada. Criança brinca com ela, coloca a mão na boca dela e ela não faz absolutamente nada. Então é uma cachorra muito, muito dócil. Olha, ela fazia mais bagunça quando ela tinha assim, cerca de 2 anos. Rasgou o saco de cimento no quintal e derrubou simplesmente o saco de cimento todinho no quintal. Mas assim, a gente chega, briga e depois ela olha assim com a cara que não tem como ficar brigando com ela, né? Porque ela não entende, simplesmente não entende. E assim, depois a gente fica rindo das coisas que ela faz, mas é uma satisfação, assim, ter ela como a princesa da casa, a pequenininha da casa. Então, assim, é uma preocupação mesmo como se fosse um membro da família, né? Tem uma frase que diz assim, que eu não confio em gente que não gosta de cachorro, mas eu confio no cachorro que não gosta de alguém, né? Uhum. Então, porque cachorro ele tem uma sensibilidade muito grande. Que pena que o nosso tempo já chegou ao fim, mas não vale ficar triste não. Na próxima edição eu volto cheia de novidades para você que nos acompanha semanalmente. Obrigada aos nossos patrocinadores, obrigada também aos nossos parceiros, à loja Mapa da Moda no centro da cidade, ao Salão Social no Shopping Riverside, ao Estúdio de Beleza by Antônio Pinto na Morada do Sol e também à loja Planeta Biju em Floriano, todos cuidando aí carinhosamente do meu look. Olha, acesse o nosso blog, meionorte.com/coisa de bicho, e reveja edições anteriores do programa. No e-mail, você pode, olha, mandar dicas, sugestões, críticas, dúvidas. O e-mail é esse aí, coisa de bicho@meionorte.com. A gente se vê, tá? Tchau!